Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Sou Júlio Guimarães e estou no canal Bonsai Arte. Obrigado por estarem a assistir este vídeo. Hoje vou falar numa segunda parte de bonsai sobre semente, ok? São umas sementes que eu tinha feito no início do canal. Aliás, aí 3 semanas antes de eu criar o canal, foi quando fiz estas sementes. Eu tenho um outro vídeo, mesmo no início do canal. Foi para o meu segundo, terceiro vídeo que fiz bonsai desde semente. Comecei a série bonsai desde semente, ok? Pronto, vou dar o seguimento. Não são essas sementes que vocês veem no primeiro vídeo. Vou fazer um pequeno enxerto e vou meter aqui por cima. Neste momento já estão a ver esse vídeo, ok? Ou seja, as sementes ainda não estão preparadas para serem transplantadas. Estas sementes que agora estamos aqui a ver tem diferença de 2, 3 semanas, ok? Penso que tenha para aí 3 semanas. Vamos fazer com 3 semanas que é melhor. Devem ter reparado que esta tem muito mais força que estas duas, ok? Porquê? Esta foi feito o método da germinação, ok? No Tupperware, e estas duas eram sementes que não tinham acordado lá da dormência. O que é que eu fiz? Meti uma aqui e meti o resto das sementes espalhadas, ok? Germinaram estas duas. Supostamente estas duas iam para o lixo, porque estavam adormecidas. Mas o que é que eu fiz? Bem, esta germinou, meti-a direta no, na terra. As outras também, ok? Pronto. O que é que vamos fazer aqui hoje? Vamos fazer o segundo passo de quando se faz o bonsai desde semente, ok? Eu vou dar início a uma série que é bonsai desde semente. Vamos ter a parte 1, parte 2, parte 3 e sucessivamente, ok? Ao longo dos tempos, vou-vos mostrar como estão a reagir as nossas mudas. Pronto. Este vídeo é mais direcionado para os iniciantes que não têm dinheiro, como eu. Eu gosto de fazer as coisas desde o início, claro, compro as minhas plantinhas e depois a partir daí eu vou alterando. Mas eu também gosto desde semente, porquê? Acompanhamos tudo, desde a sua germinação, desenvolvimento, ou seja, apanhamos as fases todas das nossas plantas, ok? Pronto. Qual vai ser o intuito hoje? O intuito hoje vai ser fazer o transplante destas 3 mudas, ok? Ah, aqui dentro fiz taquia de um fixo, ou seja, experimentei fazer assim de uma folha. Vou aproveitar, vamos tirar. Ela tem para aí 3, 4 meses. Ela tem 3, 4 meses. E vamos experimentar a ver o que é que deu desta folha que está aqui. Por isso, vamos embora. Bom, o que é que vamos precisar aqui? Da nossa base, ok? E vamos fazer isto. Vou virar tudo aqui para dentro, ok? Pronto. Vamos precisar também de uma tesoura de poda e vamos precisar de arame, se for o caso. Eu aqui vou fazer uma armação já neste. Estas aqui ainda não, ainda são muito jovens, ok? Por isso, o que é que eu preciso agora? Vamos virar isto. Sim. Fazer isto. Compactar o solo. Para depois ser mais fácil de virar. Se não, melhor ainda. Para não estragar nada, né? Vou enfiar aqui a colher. E levantar aqui um bocado. Façam com cuidado para não estragar nenhuma raiz. Todas elas nesta fase são importantes, ok? Pronto. O que eu quero aqui é só abrir aqui um bocado. E agora deitar tudo aqui. Como veem, isto foi só areia pura, ok?
Pronto. Não engana nada, é só mesmo areia. Agora, aqui uma muda, duas mudas, uma foi engolida, não sei onde é que ela está. Ora, uma muda, duas mudas. Olhem que engraçado, a folha do fixo, estão a ver? Por isso é que eu digo que o fixo é muito bom para quem está a iniciar. Aqui, e a outra anda, está aqui, aqui está ela, pronto, três mudinhas, aqui não tem mais nada, não. O que é preciso ter também sempre? O nosso bom e velho, neste caso é novo, borrifador, ok? Isto para quê? As raízes nunca podem secar, então vamos molhando de vez em quando, ok? Pronto. Bom, vamos pegar aqui na nossa folha de figos. Olha aí, que espetáculo. Que lindo. 3, 4 meses que esta folha tem aqui. Vamos pegar nela. Vamos fazer a nossa fase de estudo. Vamos ver o que é que vai dar esta simples folha, ok? Vou pegar neste vasinho pequenino. Vou cortar a rede. Vocês desculpem não estar a olhar para vocês, mas já estou aqui à procura de material. Vamos cortar a rede à medida. Como é que se corta a rede à medida num vaso? Mais fácil é vira-se o vaso ao contrário e faz-se assim. E depois corta-se à volta do vaso todo. Okay? O que é que se vai ganhar com isto? Não se corta material a mais. Né? E fica à medida. Depois viramos o vaso e se vocês repararem, opa, caiu. Se vocês repararem, fica mesmo à medida, ok? Pronto. Agora vou pegar neste substratozinho que tenho aqui, que é o substrato universal que eu tenho, que é de frutíferas, que é de 50-50. Vou pegar neste substrato que tenho aqui e vou encher, ok? Está. A nossa folha está aqui. O que é que eu lhe vou fazer? Ela tem esta folha, esta raiz, que é pivotante. Ou seja, esta raiz é que tem mais força, que é para lhe dar estabilidade. Mas como nós não queremos isso, nós queremos que ela enraize, ok? Vamos chegar aqui e cortar à mesma medida que as outras. Vou cortar as pontas todas. Que é para ela, só as pontinhas, ok? Para ela começar a criar raízes laterais. Vamos pegar nela. Vou meter mais um bocadinho de substrato. Ainda está muito em cima. Agora sim. E vou completar com o nosso substrato, ok? Esta aqui vai ser a nossa experiência, que é esta aqui é de folha, ok? Tenho um desafio para vocês, porque é que vocês não pegam numa planta que vocês tenham em casa, que vocês gostem, e porque é que não experimentam fazer assim também esta aqui? E bem, se a vossa planta aguenta, se não aguenta, qual é o vosso desenvolvimento da vossa planta? Acho que seria engraçado. Depois postem aí nos comentários se vão fazer ou de que espécie é que estão a fazer através só de folha, ok? Vocês tiram uma folhazinha, tiram a folhazinha da vossa planta e espetam assim. Deixem nos comentários depois se vão fazer e se gostaram da ideia de fazer uma estacazinha através de folha. Isso já agora se sabiam se era possível fazer através de uma folha, ok? Por isso, não se acanhem, deixem nos comentários, não tenham vergonha. Eu há 3 meses atrás também tinha vergonha de fazer vídeos e nunca gostei de fotos, nem de vídeos, nem nada. E hoje em dia
faço vídeos, não é? É o que está. Mas com um gajo tão feio, faz vídeos. Ah. Pronto, aqui está o nosso queijinho. Vai ficar aqui de lado para vocês apreciarem. Agora vamos ali regar mais um bocadinho, que eu não quero que nenhuma, que eu não quero perder nenhuma raiz. Ok? Pronto, eu para já vou pegar nas mais pequeninas. Ok? Se vocês quiserem até lavar, podem lavar, não tem problema nenhum. Vou dar aqui mais pressãozinha. Há pessoas que dizem que não se deve lavar as raízes, há outras que dizem que é melhor. Eu tenho lavado e nunca tive stresses, mas ok. Pronto. Agora, aqui, o que é que vamos fazer aqui nelas? As raízes estão muito boas. Agora, vamos tentar encontrar a pivotante. A pivotante, a que tem mais força, é esta, ok? O que é que vamos fazer? Cortá-la aqui. Para quê? Para criar raízes por igual e não ser só com a força de uma, ok? Vamos cortar estas raízes aqui mais para cima. Ok? Pronto. Chega. Como eu cortei um bocado de raízes, eu posso chegar aqui abaixo e arrancar umas folhinhas sem problema, ok? Pronto. Agora, vamos pegar num base. Vou pegar se calhar neste vasozinho. Deixa eu ver. Parece-me bem. Não me adianta meter num vaso já muito grande. Não vai servir de muito. Ou seja, o benefício que eu vou ter é pouco ou nenhum, por isso também não há necessidade de estar a meter já num vaso assim muito grande. Para o ano vou fazer o transplante novamente e aí sim, aí vou meter num vaso maior. Pronto, vamos aqui a nossa corte da nossa rede mosqueteira. Isto é barato, isto anda à volta de 2€ um metro quadrado. Um metro quadrado dá para muitos vasos, ok? Claro, também depende do tamanho dos vasos que vocês tenham, mas se for um vaso com furos muito grandes, vocês basta-se fazerem só um bocadinho, ok? Não precisam fazer muita coisa. Pronto, aqui vamos já meter aqui o substrato. Opa, a ver demais. Assim, agora. Ah, a espécie que estou aqui a meter é a macieira. Porque a macieira? Eu gosto muito de maçã. Até eu gosto daquela maçã verde, que é ácida. Eu gosto dessa. Então, há uns tempos atrás, ainda não fazia vídeos. O que é que eu me lembrei? Oh, olha, vou fazer bonsai de... Vou tentar fazer bonsai de macieira. Pronto, meti a germinar umas sementezinhas, algumas deram, outras não consegui, é normal. Numa primeira fase perdi algumas sementes porque deve ter entrado lá um fungozinho ou assim, ficou o papel preto, mas faz parte. Assim, eu aqui estou a apostar um bocadinho, só um bocadinho mesmo, mais de matéria orgânica, porque a macieira é uma frutífera, ok? Ou seja, as frutíferas gostam de matéria orgânica. Pronto. Vamos pegar. Assim que fazemos o transplante, as raízes não podem secar. Muito importante. Ok? Pronto. Provavelmente o substrato ele vai começar a cair ao longo para aí de 2 semanas. Com as regas que a gente faz, ela começa a ir abaixo. Começa a completar os espaços. Podemos e devemos completar o substrato, ok? Pronto. Aqui acho que já está. Como é que vemos se está bem regado ou não? É quando começa a cair água. Aqui, vou chegar para aqui. Começar a meter aqui as coisinhas, as nossas mudas.
Agora, esta pequenina, que já não é pequenina, ok? Esta já é bem grande. Está bem realizada esta. Gostei. Está muito fixe esta. O que é que eu vou fazer aqui? Nesta, vou cortar esta folha. Está. E vou cortar aqui um bocado estas raízes mais acima. Para quê? Para cortar aqui e compactar mais o sistema radicular, ok? Lá estão. Cortar aqui. Cortar aqui. Atenção, vocês só podem fazer isto se a vossa muda estiver saudável, ok? Fora isso, não mexam nela. Agora, vou cortar aqui. Vão ver aqui. Tem esta raiz muito mais grossa. Não sei se conseguem ver. Esta raiz aqui tem muito mais grossa aqui. O que é que vamos fazer? Vou cortar aqui em baixo. Espera. Ao cortar esta raiz, vai dar mais força para estas todas, ok? As mais compridas. Eu vou chegar aqui e vou fazer isto. Para criar ainda mais raízes. Ok? Aqui vou tirar algumas folhas. Porquê? Como cortamos raízes, não vamos querer que ela sofra desidratação. Olha, encontrei aqui uma lagarta. Atenção às lagartas. Comem-vos a vossa planta toda. Vamos molhar isto. Não quero que ela sofra. Pronto. Agora, o que vamos fazer? Esta, como já é um bocadinho mais comprida, se calhar já meto num vaso maior. Mas é, não sei se têm reparado, mas tenho ido à ginásio, não é? Ó. Pois é. Vocês não liguem, tá? Tem sido umas semanas aí cheias de trabalho. Hoje é que eu estou assim um bocadinho mais tranquilo, porque tirei mesmo a tarde para fazer o vídeo, ok? Mas mesmo assim, tenho trabalho à noite. Isto não é só fazer vídeos e coisas, não. Por acaso o meu trabalho é muito bom, porque dá para fazer as nossas coisas e conseguimos orientar o nosso trabalho, ok? Muito fixe. Para quem não sabe, eu sou técnico de telecomunicações. Instalo uma operadora aqui em Portugal. Não vou dizer o nome porque não paga para eu fazer publicidade. Mas sim, trabalho para uma operadora, sou técnico e é bom que conseguimos fazer a gestão do nosso trabalho. Tenho um cliente só mais à noite para lá ir, por isso é tranquilo, depois consigo fazer o vídeo. Ora bem, aqui eu meti um bocadinho a mais, vou tirar. Agora aqui está, vamos fazer assim, ok? Tentar espalhar as raízes sobre, ou seja, o vaso é assim, espalhar as raízes, fazer assim. Eu depois tenho que ver se arranjo uma outra câmara. Neste caso é só que telemóvel. Mas tenho que ver se arranjo uma outra câmara. Que é para conseguir mostrar os telemóvel. Mostrar o vídeo. Ai! Para depois mostrar o transplante mais de perto. Neste caso seria o transplante. Fazer mais direcional, ok? Pronto. Mas claro, tem que ser com tempo, com calma e com din-din. É? Porque sem din-din não há nada. E vocês não me estão a ajudar. Vocês não estão a deixar likes. Não estão a deixar os comentários. Às vezes estão a gostar, se não estão a gostar. Aí vocês não me conseguem ajudar. Com din-din. Sem din-din não há din-din. É. Agora, aqui não tenho uma lagarta. Já foi feita a inspeção e vamos regar. Cuidado nesta altura, aqui é a primavera, com as lagartas, porque as lagartas cobrem-nos a planta toda, ok?
as vossas mudinhas vão todas à vida. E até se forem assim mudas jovens, que é o que elas gostam, chapéu. Como se diz aqui em Portugal, bye bye Nicolau. Aqui. Aqui está os passarinhos. No último vídeo consegui apanhar a mãe a levar a comida ao filho. A natureza é mesmo boa, não é? Aquelas coisas. Ah, está regado. Pronto. E agora? Tenho que ir fazer substrato para esta. Já bem. Cada intervenção que nós fazemos nas nossas plantas, ou mudas, elas sentem-se. Ok? Por isso, vamos deixar agora descansar estas. Esta aqui, que é que eu tinha programado para ela. Já ainda não vou mexer muito nela. Vou-lhe tirar estas folhas todas e vou-lhe fazer uma aramação já. Ou seja, já lhe vamos dar algum movimento. Pronto. Vamos lá. Para já ainda não vou tirar a areia. Porquê? Que é para lhe dar, para manter as raízes úmidas. Ok? Isto não faz mal nenhum. Fazemos esta poda já. Porque o que nós queremos é que ela recupere. Olha aqui uma lagarta grande. Não sei se conseguem ver. Olhem aí uma lagarta grande. Aqui. Estão a ver? Isto é que é o perigo. Isto cobre-vos a planta toda. Vou cortar, vou deixar aqui. Ah, quando vocês tirarem isto fora, verifiquem se não têm lagartas ou ovos ou assim. Porque cobre-vos a planta toda. Olhem quanto é ontem. Andei aqui a ver se tinha lagartas, não vi nenhuma. E agora de repente, já apanhei duas, ok? Por isso, tenham atenção a isso. Que elas normalmente gostam destas folhas novas mais tenras, ok? Agora, o que é que nós precisamos para fazer a aramação? Arame. Vou medir aqui o comprimento. Menos isto. A partida vou usar dois arames, mas para já vamos só usar um. Ampar aqui um bocadinho. Ok. Ok. Vamos fazer isto. Deixar aqui um bocado dentro da terra. Vamos começar a aramar. E aqui já começamos a preparar a nossa muda para ser um futuro bonsai, ok? Esta já está mais desenvolvida que aquela. Que estas. Não quer dizer que estas não sejam bonsais primeiro que esta. Porquê? Porque naquelas podemos aplicar a técnica do cresce e corta. Ou seja, cresce um galho, corta-se, depois cresce outro, corta-se. Ok? Aqui o que estamos a fazer é provocar o movimento. Certo? Peço a quem está a gostar que deixe o like no vídeo. Podem meter em pausa ou podem descer um bocadinho e deixarem um likezinho. Que agradeço imenso. O like dá visibilidade ao canal, ajuda-me muito, dá-me confiança e dá-me, ou seja, e fundamentalmente dá para eu saber quais os vídeos que vocês gostam mais, ok? Porquê? Consoante os likes que vocês deixam, eu consigo ter a noção que, e penso assim, ok, o meu público é iniciante, que é por isso que eu faço os vídeos, okay? É iniciante e tem mais curiosidade neste vídeo e gostou mais deste vídeo, ok? Porquê? Porque só assim é que eu consigo saber aonde é que eu vos posso ajudar, ok? Eu para já estou a fazer o que eu tinha de dúvidas quando eu comecei. Mas claro, as minhas dúvidas podem não ser as vossas. E para eu conseguir chegar a vocês, ou até vocês, preciso desse apoio e
e dessa ajuda para ele saber o que é que vocês querem ver mais. Ok? Pronto. Até porque o canal só cresce quando há uma receita grande de likes. Ok? Por isso é que vocês veem qualquer vídeo no YouTube e toda a gente pede likes. Porquê? Porque sem isso o YouTube vai pensar assim, ok, que seja, eu tenho 400 pessoas ou 1000 pessoas, sei lá, viram um vídeo, ok, mas só teve 20 likes, ou seja, viram um vídeo mas não teve interesse, ok, é isso que o YouTube ele vai pensar, pronto. Agora, já temos a armação feita, esta folha aqui, não sei se não partiu ou não, mas não faz mal, para já vou deixar assim. Agora, vou dar aqui uma avena dela. Também porque é que eu gosto da areia. Deixa assim as raízes todas airosas. Pronto, tem aqui uma raiz muito forte, ok? Que até parece quase da grossura do tronco. O que é que vamos fazer? Vamos já cortar o mal pela raiz. Num conditado se apropria tanto. Agora, estamos a ver que aqui tem pouca raiz e aqui tem muito comprimento. Tal, um chibinho. É bonito chibinho, não? Parece mesmo, parece uma barba. Agora, não liguem, tá? O que é que vamos fazer aqui? Vamos tirar força a elas todas, ok? Vamos deixar... Vamos deixar elas assim e espalhá-las. Vamos dar aqui um reforçozinho de água, para elas não secarem, sem preciso. Agora, o que é que eu vou fazer? Vou pegar um vaso, já está tudo sujo, mas pronto, faz parte, não é grave. E vamos chegar aqui, até vou cortar ainda mais um bocadinho, porque onde eu cortei aqui tem pouca raiz, por isso ainda posso cortar mais um bocado. Ok, pronto. Agora, se calhar vamos dar assim um movimento já. Sim. Ok, primeiro galho. Vamos deixar a nossa planta assim. O que é que vocês acham? Vamos lá. Assim já fica ali com o movimento dado. Como ela é mais comprida, eu vou se calhar meter neste vaso, que é mais fundo, que é para ela ter mais por onde crescer. Ok? Vamos lá. Vamos encher isto. Também não quero que o vídeo fique muito longo, porque depois vocês podem não gostar. Já agora, vídeos que vocês queiram ver, deixem nos comentários, força, escrevam, não tenham medo, não tenham vergonha. Perguntas que vocês queiram fazer, façam-nas. Aqui, vamos meter mais uma vez a nossa rede, ok? Vamos lá, está quase. Depois, subscrevam o canal, porque eu vou metendo vídeos de dicas, do que eu vou fazendo passado uma semana ou duas, de como estão a reagir. De por cima, no final do vídeo, vou deixar aí uma atualizaçãozinha de uma que nós trabalhamos há pouco tempo, ok? Por isso, fiquem connosco até ao final, fiquem comigo até ao final, que irão ver uma atualizaçãozinha aí a acontecer, ok? Vamos tirar aqui um bocadinho. Ah, e desta vez eu não estou a meter aqueles azulejos, ok? Então vou deixar elas crescerem livremente para vermos o desenvolvimento delas. Pronto. O que é que vamos fazer aqui? Tentar radiar a nossa
muda. Já podemos deixar o tronco virado para cá um bocadinho, para ajudar no movimento. Porquê? Porque se nós ajudarmos, as raízes já vão crescer consoante o movimento que nós demos aqui, ok? Atenção, este arame está numa fase inicial. Temos que ter em atenção a altura para o tirar, ok? Vamos estar sempre de olho nela daqui a 2 meses para não deixar marca. Ok? Porquê? Como estamos na primavera, crescimento acelerado, pode deixar marca e não convém, que estraga logo a nossa planta, ok? Vamos lá. Aqui. Aqui já está. Agora, aonde é que eu devo deixar isto? Eu tenho uma estufa ali atrás, que tem sombra, atrás da casa. E é lá que eu vou continuar a deixar, porque foi lá que eu deixei estas, ok? Pronto. Agora, aguinha para cima. Esta já precisa um bocadinho mais de água. Não é só coisinha. Agora, já se pode continuar a dar a adubação. Porquê? Porque já estão formadas, ok? Já são plantas que já têm alguma consistência no tronco. E não é só aquela cartilagenzinha verde que... Pronto. Que é fraca, que a gente olha e vê que é fraca. Neste caso, eu tenho aqui um porta-adubo. Daquele do Osmocote, vou aplicar aqui. Pronto. Aqui. A partida está. Não vamos fazer mais nada. Podemos aplicar aqui um bocadinho do tal adubo. Temos aqui a nossa estaquia através de folha. Que eu nunca fiz, foi a primeira vez e fiz com vocês. Vocês agora estão a acompanhar o processo. Se quiserem acompanhar tanto o processo da folha como das nossas mudas através de semente, subscrevam o canal, deixem um likezinho, comentem e no início do vídeo eu fiz um desafio. Peguem numa folha, de uma árvore vossa, vocês queiram, ok? Espetem na terra, uma ou duas, pronto, para fazer um teste, porque uma às vezes não chega. E vamos daqui a 3 meses fazer esta situação. Neste caso agora já não vamos fazer. Estamos na primavera, já se vai só mexer no verão, já é um risco. Vamos deixar isso no nosso vasozinho. Agora, o que é que eu tenho aqui para dizer mais? Ah, vejam aí esta frutinha. É do último vídeo da Amora, ok? Não do último, é do penúltimo. Está formidável. Tive que aplicar humus de minhoca. O churume, por isso, se quiserem vejam o vídeo e até ao final. Fui!